aí, galera, beleza? Como que vocês estão? Seus loucos da cabeça, vocês estão de boa? Eu tô de boa, rapaziada. Hoje eu tô muito de boa. Muito de boa mesmo, porque, mano, vocês estão vendo que eu já comecei o vídeo aqui num lugar diferente. Eu tô aqui, ó, num posto, tá ligado? Num posto de gasolina. E eu tô aqui com um amigo meu que eu pedi um favor pra ele, que era deixar eu andar no carro dele. Porque vocês sabem que eu faço uma série aqui no canal em que a gente testa carro, testa moto. Porque, mano, nessa vida, tá ligado? A gente tem que tentar fazer de tudo. A gente tem que tentar conhecer tudo que é novo, tudo que é diferente, tudo que é legal. E eu chamei aqui um amigo meu que chama Bruno, mas o nome dele verdadeiro é Braia. E o Bruno tá aqui. Braia! ô Brunão. Mano, o TTZera é o bicho, fala aí. É o canhão. Rapaziada, ele tem um Audi TT. E o Audi TT dele, mano, tá meio personalizadinho, tem algumas coisas que ele mudou, né? Tá com barulhinho legal. Tem, difusorzinho. Difusor. Tá, um barulhinho tá remapeado também? Ou... Não fiz isso ainda. Tá original de não motor. Não sei se eu faço, o que você acha que eu faço? Mas... Mano, eu acho que faço, você devia, eu acho que você poderia remapear, né? Vai ficar mais forte, né? Remapear. Será? Conheço umas oficinas lá em São Paulo, pancada, posso arrumar pra você. Aí a gente tem que ir lá pra São Paulo, que lá é o lugar que faz isso. Vixe, daí fica, aí fica é top. Pancada. Vai mostrar pra eles a joia rara? Ó, rapaziada, olha aqui o TT dele, mano. Que bonito, tá ligado? Que bonito esse TT dele. Olha isso, mano. Olha isso. Oh, ele tem uma frente de mal, né, velho? É, ó, o olho. A frente zona de mal aqui, rapaziada, ó. Ó que louco, mano, a frente dele. Desbloqueia aí, Bruno, pra ver se dá pra ver a luzinha ali. Dá. Você vai ver na hora que desbloquear. O farol? Vai lá. É. É porque ele tem sensor, tem, né? Sensor. Tem sensor de luz. Esse carro, ele tem muita coisa parecida com os Audis que eu já tive, né? Tipo, tem. Audi... A V4 também, lembra um pouquinho. É. É, mais ou menos, com a Z4, mas isso aqui não compara com a Z4. É, mas lembra um pouquinho. Isso aqui é nada, lembra. Nossa, a Z4, Deus me livre, mano. A Z4 deu trabalho, hein? Você é doido. Tá no rodão, tem um rodão aqui já. E detalhe, ó, o carro é conversível, mano. Conversível, aerofóliozinho, mano, TT top, velho. Ô, parabéns, mano, que carro louco, hein, Bruno? Você gostou mesmo? Que carro louco, hein, mano? Você vai andar nele? Não, você vai deixar eu dar uma volta? A hora que você quiser, meu amigo. Ó, você vai ali do Corvetão, eu vou deixar você ir no Corvetão. Não acredito. Você é meu brother. Ah. Mas, mano, toma cuidado, atropelar eu, hein? É o Braia, viu? Vamos, viu? É o Braia. Vamos ver aqui, mano. Vou entrar aqui dentro. Ó, ó por dentro, do jeito que é, rapaziada. Eita, esse negócio aqui é muito chique, meio. É, bonitinho, né? Hã? Tem uma aguinha ali de boa. Ó, banquinho aqui em Alcântara, né? Esse banco aqui, mano, é bem parecido com aquele banco que eu tinha no meu carro, no Audi, né? E o painel dele que me chamou muita atenção aqui nesse carro aqui. Olha isso, mano. Ó, olha o volantinho. Isso aqui você trocou, Bruno? É assim? Não, eu coloquei. É uma capinha? Comprei, ele tira. Ó, que legal, mano. E aqui onde que liga, ó. Vamos dar uma ligadinha aqui. O ronquinho tá bem suave. Ó, né? Fechei a porta pra mostrar o painelzinho dele, que é o... Pô, tô fazendo GPS 6.9 ali na gasolina. Tá bem, não tá? Eu só ando no Sport, o Sport ele vai um pouquinho mais. Caramba. Eu já fiz ele 15 na estrada. Sério? 15, 15 é bom, não é 15? Ô, Bruno, e aonde que o negócio fica doido aqui, que é aqui? Pra que fechar aqui, a capota? É isso. Você aperta aqui pra baixo, ele vai fechar. Você aperta e segura, ele abre. Pera aí, vamos ver, segura aqui. Tá aqui. Vamos ver, rapaziada. Vamos ver como vai ficar, hein? Ó, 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 o Braia. É o, olha lá. Tá bem melhor que da Z4 que eu tive. Da Z4 ele fechava e tá! Tão! Pão! Você quer quebrar, mano. Mas da Z4 demorava pra fechar ou pra abrir? Um pouco também. É um pouco, é porque esse daqui, ó, que é todos os carros que tem essa capota, ela fecha mais rápido e abre mais fácil. Isso. Entendeu? Olha lá, ó. Ó, vamos ver o ronquinho, né? Só o difusorzinho, ele não faz muito barulho. O difusor tá no último aqui, Bruno? Tá. Vamos serrar esses caras, mano. Você é o Braia, né? Deixa só o cano. Será que vai fazer barulho? Vamos ver, mostra lá atrás. Será que vai fazer barulho? Mano, achei top, hein, velho. Agora eu quero mostrar aqui pra rapaziada o painel desse carro. Ó, olha isso, rapaziada, ó. Tem um mapa ali, né, mano? Dá pra aumentar aqui o contagiro que tá ali na cantinha, ali, ó. Se liga ali, ó. Vem aqui, ó. Aperta aqui nesse view, né? Isso. Olha o jeito que aumenta, mano. Que legal que fica, Bruno. Olha o máximo que ele dá lá, ó. E ali tá o mapinha, né, mano? Ó, vamos ver o mapinha, rapaziada, ó. O mapinha ali dá até pra dar um zoom, mano. Você já tentou Nunca. Tirar o zoom no máximo? Vamos ver se ele vai sair do mundo. Vamos, sair vamos do ver, mundo? Ó. Ali já tá parecendo que nós tá em Londrina, né? Ah, ele vai sair do mundo. Ai, meu Deus do céu. Ele vai sair. Eita, pega! O louco, não Bruno! Acredito. Como assim?
Nasceu do mundo. Próxima parada. Nárnia. China. China. Nossa, pô, falando China, nisso, não. Bruno, eu tenho uma passagem lá pra China. Nossa. Se você quiser, eu te dou pra você e sua namorada viajar. Meu Deus do céu, aí você quer matar a gente. É. Você tá doido. Não tá vindo, tá, né? Nossa. Você tá doido. Já mostrou a comprinha ali que vim pra casa já? Você tem uma comprinha ali pra casa já, ué. Mano, tem um monte de comando aqui, tá ligado? O Audi é um carro muito completo. Então vamos fazer o seguinte, vamos dar uma volta, vamos testar esse carro aqui. Ele vai de Corvetão e, ô Bruno, esse carro aqui, o câmbio dele estoura na hora que troca? Sim. Não. No alto giro ele faz aquele barulho, aquele pipoco. Pau, já pau. Começa a ficar interessante, né, mano? Ó, vamos mudar aqui, ó, modo de pilotagem. Drive Select. Isso. Cadê? Olha lá, vou colocar aqui no dinâmico, que é o mais brabo. Aí. Parece que o ronco dá até uma engrossada, né? É, também, né? Muda. Bom, vamos lá? Ai, ai, ai. Mas depois eu quero saber o que você vai achar do carro, hein? Não, com certeza, mano. Vou dar minha opinião aí. Então tá bom, então. Vamos sair daqui então, mano. Vamos dar uma volta. E deixa o like, rapaziada, que tá saindo vídeo novo aqui todo dia, um meio-dia e outro 6 horas da tarde. Então é muito importante você estar inscrito aí no canal e com o sininho ativado. E moleque, que calor é esse que tá aqui na minha cidade? Na cidade de vocês também tá quente desse jeito? Comenta aí pra mim ver, mano, se é só aqui que tá desse jeito. E o Bruno vai ali no Corvetão. Olha lá. Ai, ai, cuidado com meu fi, hein? Ó, você também. Olha aqui, freio de mão elétrico. Mano, Audi é zica, né, mano? É um carrão, tá ligado? E vamos colocar aqui no modo manual. Como coloca no modo manual? Acho que é só mandando marcha no dedo mesmo. Já coloca. Nossa senhora, olha o barulho do meu carro, velho. Muito alto, tio. E aqui o globinho ali tá ali, ó. Como que tira ali aquele negócio? Como que ele volta? Vamos pra terra aqui no mapa lá. Aí que brisa, rapaziada. Aí que brisa. Ó, tá ali as cidades que tem aqui em volta, ó. Londrina, Cambé, Var, Tarapongas. Só metrópole, fi. Ó, Luiz doido. E, mano, como que coloca aqui no manual certinho? Eu não lembro. Como coloca no manual? Tem um negócio pra colocar no manual, tá ligado? Bom, vamos ver. Ele falou que esse câmbio aqui é aqueles câmbio DSG. Então ele estoura na troca de marcha. Mano, que carro monstro, velho. Que carro monstro, tá ligado? PTzinho, mano. Levinho, tá ligado? Pititiquinho. E com um motor muito potente, mano. Muito potente. Ali, ele já vai mexendo ali, ó. Sertaneja, Sertanópolis. Mano, um abraço muito grande pra todos vocês aí dessas cidades aí em volta de Londrina, mano. Vocês são zica, mano. Vamos ver aqui. Nossa! Ô, louco! Caramba, rapaziada. Que ronquinho maneiro, mano. Que ronquinho da hora, hein? Ó, tô dizendo que na segundinha. Trocar a primeirinha, vai também, ó. Ó. Mano, e dá um pipoco muito legal. Dá um pipoquinho, tá ligado? Ó. Nossa! Rapaziada, mano, eu acho muito massa esse carro. Por isso que eu tô fazendo esse vídeo. É, sempre tive muita vontade de andar nele. E esses dias eu andei com o Bruno no passageiro aqui. Eu curti demais, tá ligado? Eu achei muito legal. Então, vamos dando um rolê aqui pra sentir a febre dele. É, esse carro aqui tem mais de 200 cavalos, se eu não me engano. O povo quase bateu ali, fez cagada. Normal, né? Sempre tem uns navaios, né, mano? Pra fazer caquinha, né? Vamos ver. Ó. É. Tá pega. Olha o carro da pamonha, literalmente. Literalmente é o carro da pamonha aquele ali, velho. Literalmente. Ó, mano, firminho, tá ligado? Ó. Você puxa aqui, ó. Ó. Grudadinho o carro, mano. Grudadinho, velho. E ele tá pipocando legal, tá ligado? Ó. Tá bem. Ó, daí pra entrar no manual é só dar a reduzida na mão ali mesmo, ó. Mano, bancada, hein, velho. Bancada aqui, hein, tio. Caramba. E o Corvetão tá vindo ali atrás. Olha que coisa linda que é o Corvette, né. Tá pipoco, filho. Vamos entrar nessa aqui, ó. Ó, o roncão tá da hora, hein, mano. Caramba. Ó. Detalhe aí da Audi, mano, que eu aprendi tendo Audi. Se você coloca no modo manual e você não manda a marcha, ele manda pra você. Ele não deixa você esforçar o motor. Praia! Como, velho? Primo,
rapaziada. Ei, outra pegada também, hein? Diferente, né? Nossa, muito diferente, meu. Top, hein? Dá uma aceleradinha aí, pode dar. Vai. Nossa. Nossa, Corvetão anda, hein, mano. Nossa. Rapaz. Vamos virar aqui. Vamos virar aqui, rapaziada. Mano, que louco esse Audi TT, hein, velho. E detalhe, ó. Tá a capota, né? Se não quiser aqui, ó. O carro andando. Só tem um detalhe aí de velocidade que as montadoras dão dica pra não erguer a capota e abaixar. Com o carro muito rápido, tá ligado? O carro não pode estar numa tal velocidade lá. Se não me engano, são 30 km por hora, tá ligado? Que o carro tem que estar pra fazer isso. Ia! E, mano, seguir aqui nesse rolezinho que a gente tá fazendo, que tá muito da hora. E quem sabe no futuro ainda faz uns vídeos viajando junto com os carros, né, mano? Pessoa que da hora. Ia ser top, né, rapaziada? Voltar aqui, que aqui não tá autorizado a entrar, não. Filho. Aqui é condomínio de luxo, meu amigo. Virar aqui, esticadinha aqui, vai tentar ouvir o estouro, tá ligado? Vocês vão ouvir o estourinho. Ó, nossa, ela estoura bonito, né, mano? Caramba, ele estoura bonito mesmo, mano. Dá outra aqui, ó, mais uma. Ó, mano, eu amo dar reduzida, velho. Eu acho muito top o barulho de reduzida. Vamos ver. Ó, louco! Mano, o negócio embala de um jeito. Tiozão. Ó. Ó. Tá pega! É o Brian, fi. Oi, rapaziada. Que daorinha, hein, mano. Distraciona também. Começa a distracionar tudo. É meio bizarrão aqui o negócio, hein, mano. O carro aí arisco e bem levinho pra dirigir, mano. Bem molinho, bem suce mesmo. O Corvette é pesadão comparado aqui com o Audi TT, né? Olha o cara ali pegando a rabeta de carro, mano. Pegando rabeira de carro, olha lá. As ideias. Olha lá. Ai, meu Deus, olha o Corvette vindo, dá até medo, mano. Eita, pego, mano. Fazer o seguinte, vamos parar ali. Eu quero ver o que, que o Bruno achou do meu carro. E eu quero dar minha opinião pra ele a respeito aqui do TT, mano. Que carro maravilhoso, né? Muito zica aqui, ó. É cheio de opcional, Audi. É, mano, minha marca, acho que preferida, questão de carro, sem mancado. Porque Audi, já tive dois e não me arrependo de ter nenhum dos dois. Os dois são muito louco. Aqui, ó, tem sensor de estacionamento, aerofólio, né, que é auto stop start, né? Que você para o sinal e morre o carro. E esse aqui é controle de tração, tá ligado? Ô, você acha que eu acelerei muito? Cara, eu acho que você acelerou pouco, tinha que acelerar mais. De fora dá pra ouvir bem mais, né, eu acho, o estouro, não dá? Dá, o que você, mano, achou a hora que você acelerou ele, mano, o carro? Eu achei ele, tipo assim... É, não dá pra falar que é mais forte que o Corvette, não, mas, não tem como, mas não, ele é um carro bem macio, leve, macio e bem grudado, é no chão. Também, é e bem grudado no chão. Você viu na curva ali, como que ele é na mão? Bem confortávelzão, assim, pra andar o negócio, né, mano? Não tem... Agora eu posso falar aqui pra você o que eu achei? Hã? Eu achei brabo, hein? Você viu que, é aquele barulho, você né? Você viu que na hora que o giro dele sobe, ele vira o negócio, barulho, né? E não é turbo. Não. Mas ele parece que ele... Joga o turbo lá em cima, parece, mas não, né? Tem, cara. É, porque ele é muito forte. É meio bizarrão o negócio. Mas o que, ali? 460 cavalos? É. Ah, não dá pra brincar, né? Ah, dá sim, pô. Será que dá? Será que não vai brincar? Dá não? Sim, dá, vamos pra brincar, brincar sim. Ah. Quero ver, não dá. Mas aqui, rapaziada, nave, hein, mano? Nave, curti, tá ligado? Curti pra caramba. TTZ aqui, mano. É filé do boi. Deixa nos comentários aí o que, que vocês acharam. A opinião de vocês é muito importante. Vou estar lendo aqui todos os comentários. O que, que vocês achou aí do Audi TT? Mano, curti demais o carro. Falei eu aqui também que... curti demais, o senhor tá de parabéns. Que é bem levinho, bem. Ah, os dois bem... é vermelhinho também, né? Bem suficiente, até combina, né? Vermelhinho, né? É. Aí, ó. Bom, por hoje é só. Eu vou indo nessa. Não esquece de se inscrever aqui no canal e seguir eu lá no Instagram também, quando postando muita coisa. E por hoje é só. Muito obrigado todo mundo e até a próxima. É nóis, valeu! Fui! Meu!